Língua de fogo sobre o povo, ninguém conseguiu explicar. Mas quem tava preso por dentro começou a se libertar. Não é por força, não é por poder, é pelo Espírito de Deus. O fogo caiu, o fogo caiu, o fogo caiu, o fogo caiu. Quem tava frio acordou, quem tava morto reviveu. Desce, Espírito, desce outra vez. Desce, Espírito, desce outra vez. O blues gospel é música que nasce da alma e fortalece a fé. Cada canção carrega verdade e esperança e fala direto ao coração. Se essa música te tocou, deixe seu like e se inscreva no canal. Assim você fortalece esse ministério e ajuda essa mensagem a alcançar mais vidas.